Olá, meus amigos e amigas seguidores do nosso canal, tudo bem com vocês? Bom, pessoal, no vídeo de hoje nós vamos resolver três questões de geografia que caiu na prova de APM do IBGE em 2016. A banca aplicadora da prova foi a Sesgran Rio, beleza? Nessa questão nós vamos falar de população e de migrações. Então fique até o final do vídeo, ouça todas as questões, anote aí o que é mais importante, né? Para que você vai bem na prova. Quero também te pedir o apoio aí através do seu like, que é muito importante para o canal. O YouTube entende que vocês estão gostando dos nossos vídeos. Então, sem mais delongas, vamos iniciar a questão. Vamos lá. No Brasil, durante muito tempo, as migrações internas do norte para o sul e do mundo rural para as cidades constituíram uma tentativa de resposta individual à extrema pobreza de algumas regiões. Fator de diversificação do tecido social e de desenvolvimento de associações e ONG. Essa mobilidade contribuiu para a riqueza do Sul, assim como para a expansão das favelas urbanas. A esses efeitos devem-se acrescentar hoje fluxos populacionais mais diversificados. Então, na atual realidade brasileira, ocorre um novo e recente fluxo populacional denominado de quê? Então vamos lá. No Brasil, né, sempre existiu essa questão do norte ser mais pobre que o sul. E assim, pessoal, assim sendo, o pessoal do norte, eles houve muita migração para o sul. O pessoal largava seu habitat aqui para ir habitar no sul através de uma vida melhor. E isso contribuiu para que o sul ficasse cada vez mais rico. Porém, quando chegou lá no sul, não tinha vagas para todos, né? Não era todos que conseguiam uma casa própria e tudo. E isso aconteceu o quê? Foram sendo criadas as favelas, né? O pessoal mais pobre aí não tinha condição de morar em uma casa, então ia fazer um barraco lá no morro, né? Fazia assim um barraco no morro e assim foi sendo. E o resultado disso é favelas aí nos grandes centros, né? Vocês veem que favelas sempre são construídas em lugares inadequados, porque naquela época não tinha donos, né? O pessoal chegava, invadia e tudo bem. Só que agora hoje, na atual realidade brasileira, está acontecendo um novo fluxo populacional. O que que isso quer dizer? O pessoal viu que lá no sul não era aquele, vamos supor, dizendo assim, o sonho americano, né, como muitos imaginava. E hoje o pessoal está fazendo isso aqui, ó, de volta. Está voltando para casa. Vamos até colocar de cor diferente aqui. Vamos ver lá, ó. O pessoal está fazendo isso aqui, ó. Vamos ver as letras A. Movimentação pendular, movimento pendular, perdão. Pessoal, esse movimento pendular, ele ocorre quando os trabalhadores moram em uma cidade, né, e vai para outra. Mora aqui e trabalha aqui. Vamos apagar isso aqui. O trabalhador mora nessa cidade aqui, ó, e precisa trabalhar na cidade B, né? Então aqui ele vai trabalhar de manhã e volta para sua casa de tarde. Vai de manhã, volta de tarde. Vai de manhã, volta de tarde, né? Na verdade, pode ser ter na mesma cidade, porém distâncias muito longe, né? Distâncias grandes aí. Então, isso é o movimento pendular. Você vai e volta para o seu trabalho todos os dias. Então, descarta letra A aí, beleza? Letra B é o êxodo rural. Pessoal, o êxodo rural aconteceu aqui, ó, durante muito tempo, porque eles já estão dizendo aqui, né? Olha, o mundo rural para as cidades, né? Então, foi lá atrás que teve o êxodo rural. O pessoal largava o campo para ir para a cidade, né? Então, hoje já é muito pouco isso aí. As migrações de áreas rurais para as áreas urbanas. Não é bem a letra B, beleza? Não é a letra B. Vamos ver a letra C. Olha para vocês ver a letra C, migração de retorno. Essa letra C, pessoal, vai ser a nossa alternativa correta. Por quê? Essa migração de retorno. O que que nós falamos no início da conversa nossa, né? Que o pessoal antes pegava com um sonho americano em mente, ia da sua cidade de origem para as cidades, para o sul, né? É São Paulo, Rio de Janeiro e assim vai. Principalmente São Paulo, né? Foi umas das cidades que mais receberam aí pessoas de fora. Aí vem, só que o pessoal viu que lá não era bem isso.
Aí teve favelas, o pessoal muito parou nas ruas, né? E hoje está fazendo isso aqui agora, ó. O pessoal está retornando para casa, né? Depois de muito tempo, tem muita gente fazendo isso aqui. Até agora, essa questão é de 2016. Mas isso que aconteceu muito agora em 2020 para 2021 com o coronavírus. Aqui no norte não foi bem afetado como no sul, de início, né? Agora hoje já está sendo sim. Mas de início, o ano passado, em 2020, o norte ele não estava sendo muito afetado por causa do calor aqui. E o sul sim. Então o pessoal que estava no sul, que foi para lá muito antes, e agora estava voltando para casa. Só que aqui em 2016 estava falando não é questão de coronavírus, porque até então não tinha esse vírus, né? Está falando por questões financeiras mesmo. O pessoal viu que não era aquilo e estava retornando para casa. Então, é uma migração de retorno, beleza? O nosso gabarito aqui já é a letra C, pessoal. Migração de retorno. Mas nós vamos ver as outras demais para vocês ficar por dentro. Vai que cai na sua prova aí. Transumância. O transumância, o que vem a ser uma transumância? É o deslocamento sazonal relacionado a ciclos da natureza, como realizados por pastores nômades. Ou seja, a natureza está no inverno aqui, aí eles vão para lá procurar uma região mais quente. Daqui a pouco aqui fica frio e eles vão fazendo esse círculo assim, ó, chamando assim essa migração de transumância, beleza? E tem por último a transmigração. Essa transmigração ela é ocorrida dentro da mesma localidade. Ou seja, você está no mesmo local geográfico aqui e você fica se deslocando, digamos assim, de casa em casa, beleza? Então a letra nossa C, a resposta é a letra C. Vamos ver, pessoal, a nossa questão de número 2. O que, que está falando aqui a nossa questão de número 2? Olha para vocês verem aqui, ó. A imensidão do território brasileiro é acentuada para o viajante pelo fato de ele ter à frente geralmente planícies e planaltos, às vezes dominados por relevos tabulares. Essa topografia deriva da estrutura geológica do país, formada essencialmente de antigos escudos e de coberturas sedimentárias ou vulcânicas. Como exemplo de cobertura vulcânica do território brasileiro, identifica-se letra A, a presença de minério de ferro no Sudeste. Olha, que nós estamos falando como o exemplo. O que vai dar um exemplo de que aconteceu uma cobertura vulcânica dentro do território brasileiro? Hoje no Brasil nós não temos mais nenhum vulcão em erupção, graças a Deus. Mas já houve tempos atrás. Então, qual é o exemplo disso? Qual é a prova disso que já houve cobertura, exemplo de alguma cobertura vulcânica dentro do território brasileiro? Então vamos ver. Letra A. É a presença do minério de ferro no Sudeste. Essa presença de minério, pessoal, de ferro, ela é um processo ligado à decomposição de rochas sedimentares, tá bom? Não tem ligação nenhuma com cobertura vulcânica. Ela é ligada à decomposição de rochas sedimentares, tá bom? Então, descarte jazimento de bauxita na Amazônia Paranaense. Esse aí, pessoal, esses processos também em rochas muito antigas levam à formação de depósitos de bauxita, tá bom? Então esses depósitos de bauxitas aqui vêm, digamos assim, que eles estão ligados à letarização em rochas muito antigas, tá bom? Não necessariamente em cobertura vulcânica. Letra C. Concentração de manganês no norte. Olha, os depósitos de manganês possuem origem em rochas também sedimentares. Então, não é isso aqui também, beleza? Lembrando que eu esqueci de falar aqui que nós estamos falando de relevo e de solo, tá bom? Letra D. Jazimento de petróleo e gás na região nordeste. Isso aí também é a partir de depósitos de sedimentação, não cobertura vulcânica. Sobrou a letra E, que é derramamento de basalto na região do sul, né? Esses derramamentos de basalto aí formaram as famosas terras roxas, né? Que é muito cultivadas, ela é muito fértil, né?
A fertilidade natural foi identificada de imediato por colonos europeus e favoreceu a ocorrência de grandes áreas cultivadas, sobretudo café. Então, por isso que lá na região sul é bastante boa de café, né? Tem as chamadas terras roxas, que foi através desse derramamento de basalto na região do sul. Beleza? Então, a letra E é a nossa resposta. Vamos para a nossa terceira questão e última aqui deste vídeo, beleza? Para vocês acompanhar aqui. Olha, na nossa terceira questão e última, né? Nós temos aqui um mapa do Brasil. Eu quero dar uma dica para vocês sobre mapas. Em 2016 caiu muita questão sobre mapas. E geralmente, mapa do Brasil tem muitos estados, né? Se eu não me engano, aqui é 26 estados. Vamos ver. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26 estados e Distrito Federal, né? É isso mesmo. Então, fica difícil você localizar todos os estados aqui. É bom você saber disso, né? Mas pode ser que você vai ter algum branco na hora da prova. O que é que você faz? Essa questão nós estamos falando de geografia política. Para você saber, pessoal, vocês vão procurar dentro da própria prova algum mapa. Eles podem ser que eles vão dar algum mapa que tenha o nome dos estados. É quase certeza que alguma questão vai ter um mapa que tem o nome dos estados. Então, através desse mapa, se você encontrar na sua prova, dá para você matar muitas questões das outras questões como esta, que não tem o nome dos estados aqui. Ele simplesmente dá um mapa aqui em branco. Então, é muito bom você estudar mapa brasileiro, todo o mapa brasileiro dos estados, dos municípios, que vai cair questão e, com certeza, muitas questões sobre mapas. Então, aqui é uma delas, olha. Até o ano de 1982, o Estado Federado, destacado da figura, este aqui em preto, né? Acima era o quê? Letra A, Território Federal. Letra B, Distrito Federal. C, Município Neutro. D, Distrito Municipal. E E, Distrito Industrial. Vamos ver. Primeiro, nós temos que descobrir que estado é este. Aqui, como eu falei, né? Se você já sabe, beleza. Se você não sabe, vai procura na sua prova uma questão que tenha o nome dos mapas. Esse estado aqui, ele é o estado de Roraima, tá bom? Então, o que que Roraima era? Era em 2000... Opa! O que que Roraima era em 1982? Vamos ver aqui. Letra A, Território Federal, olha, até a atual Constituição de 1988, existia a figura do Território Federal, que era administrado pelo governo federal e justificado pela baixa densidade populacional destas áreas. O território demarcado corresponde ao estado de Rondônia, no Amapá, né? Eu falei que era Roraima, mas infelizmente é Rondônia, tá bom? Perdão aí, Rondônia. O problema é que eu confundi que Roraima também já foi, né? Roraima também já foi um território federal. Hoje não existe mais um território federal, né? Hoje já tem os distritos federais. O território federal era a partir das baixas densidades populacionais. Então era do governo aí, né? Era administrado pelo governo federal. Então, Amapá e Roraima também já foi um território federal, né? Mas aqui nós estamos falando de Rondônia. Perdão, tá vendo? Por isso que eu falo que é bom ter um mapa na mente, né? Ou até mesmo na prova. Então, aqui já é o nosso gabarito A, letra A, tá bom? Mas vamos ver sobre letra B, Distrito Federal. Pessoal, o Distrito Federal, ele foi criado para facilitar a administração pública na capital federal brasileira durante a República. Né? Já foi o Rio de Janeiro, né? Rondônia nunca foi um Distrito Federal. Já foi sim o Rio de Janeiro, até 1960. E depois passou a ser Brasília, né? E é até hoje. Letra C, município neutro. Se município neutro também, pessoal, era um estado da capital brasileira durante o período imperial, no qual Rondônia nunca foi, né? E letra D, distrito municipal, subdivisão de um município.
Rondônia também é um estado, né? Ela era um território federal, hoje é um estado, nunca foi distrito municipal. E tem um distrito industrial, que Rondônia também nunca foi, que é a delimitação de área dedicada à atividade industrial. Então é a letra A mesmo, o gabarito, beleza? Espero que vocês tenham gostado do vídeo de hoje. Se gostou, deixa o like, comente, compartilhe aí com seus amigos nas redes sociais. Grande abraço, nos vemos nos próximos vídeos aqui mesmo neste canal. Falou!